Fala galera, beleza? Alisson Lucas na área para mais um vídeo, dessa vez aqui de novo com o Robson. E aí galera? E é isso aí galera, hoje vamos tratar de todas as competições que a gente vem acompanhando. Vamos tratar também do Fute 5, do Goalball, vamos falar umas coisas boas aqui para vocês e tal, né? Competições que aconteceram, que terminaram recentemente. E é isso aí galera. E aí Robson, o que você achou da última competição agora, que foi o Regional de Fute 5, Nordeste, né? O Regional, sim, um dos mais fortes. Sim. O que você achou? Muito bacana, as equipes jogando de forma imponente. Tivemos aí a evolução de algumas equipes, né? As equipes muito preparadas para jogar. A gente tava meio que acostumado a ver sempre os mesmos times chegando assim para brigar. E dessa vez a gente sentiu uma competitividade maior, né? A gente viu as pessoas, as equipes bem mais preparadas para poder disputar aí o regional. E foi muito bom de se assistir, de acompanhar o regional. E eu achei que melhorou muito, assim, tecnicamente falando. É verdade. Inclusive, tivemos a equipe do CDMAC do Maranhão como grande campeão. Bateu o ICB da Bahia por 1-0. O ICB que era o imbatível, né? Verdade. Vinha sendo campeão do regional nesses longos anos, né? O CDMAC melhorou muito, né? E, assim, hoje em dia é um dos times mais fortes daqui do Nordeste, e por que não um grande candidato a ser um time assim bem reconhecido no Brasil mesmo, como já é, alguns atletas já foram convocados para a seleção, tipo Jardiel. E a cada dia a gente vem observando o crescimento dessas equipes, e é louvável, é muito bom para a gente mesmo que é do Nordeste, porque está vendo o nome da nossa região sendo expandida por aí, né, mundo afora. É verdade. E agora vamos falar um pouquinho do Goalball. Rapaz, o último regional pegou fogo, rapaz. Sim. O último regional, regional sul de Goalball, pegou fogo, né? Com a equipe da AD Vilasque, feminina, sendo campeã. Isso. E a Acesa voltando a ser campeã depois de alguns anos. Tanto aí. Tanto tempo, E uma coisa interessante, eu tava conversando com a moça que faz parte lá da AD Vilasque. E ela falou que, assim, eles estavam numa fase complicada de treinamento, não estavam treinando assim com uma certa frequência, porque elas moram em outras cidades, que fica longe lá da cidade que fica o time, né? E assim, mesmo assim eles passaram por cima de todas as dificuldades e foram campeões. Então, só dá pra parabenizar e ressaltar a importância do esporte. Esporte é isso. O esporte você pode vencer, tem que ter disciplina, mas o importante é que você esteja sempre dedicado. Se você fizer seu trabalho direitinho, as coisas vão começar a acontecer e logo logo os resultados aparecerão. É isso aí, galera. E a AD Vilasque, que é o time de Laguna, de Santa Catarina. Isso, Laguna. Me fugiu o nome da cidade. Laguna. É Laguna, sim. E a Acesa também de Santa Catarina, para você ver aí o estado de Santa Catarina buscando crescer no Goalball, né? Sim. E o vice-campeão foi o IRM do Paraná. Sim. E o terceiro lugar foi a Amacap, que também disputará a Série B com companhia da Acergues masculina. E o vice-campeão do feminino foi a Acergues também, né? A Acergues tem um atleta do Nordeste, né? Mônica Lorena. Mônica Lorena. Inclusive é seleção brasileira, né? Foi convocada agora para a fase de treinamento. Né? É um time muito forte, o time da Acergues. Time forte, sim. Muito forte. Né? E o Fute 5 trazendo muitas surpresas, né? Equipe do interior da Bahia indo para Série B, né? A Gers parece que vai para Série B. Eu não lembro muito bem, parece que é a Gers e a AD Sul do Ceará, né? Que legal. A AD Sul sempre aí evoluindo, buscando evolução. Eu conheço jogadores da AD Sul, né? O Alanzinho, sim, né? Sim. Também conheço da AD Sul Sub-20, que é o meu amigo Carlos. E é isso aí, galera. Muito bom. E assim, vem aí o Regional Nordeste. De Goalball, vem o Centro-Norte primeiro. O Centro-Norte, né? Centro-Norte de Goalball antes. Foi ser lá em Trindade, Goiás. Que bacana, muito bom. Vamos prestigiar aí a galera, né? E no mês de julho acontecerá
o regional que nós participamos. O último regional. O último regional do ano. E vai ser exatamente aqui na cidade do Recife. É, aqui em nossa casa. E vamos lá, galera. Vai ser muito bom esse ano. Uma expectativa muito grande. Né, as equipes. Bastante equipe novas, assim. Vem equipe nova por aí. Então. E creio que vão vir forte, né? Porque as equipes do Global vêm buscando evolução. Sim, sim. Cada dia, cada ano, por aí, né? Então vamos seguir acompanhando aí, acompanhar o Centro-Norte. Só, por favor, Alisson, passa as datas pra gente aí. A data do Centro-Norte vai ser um pouquinho antes do Nordeste, vai ser uma semana antes. Tá, então também é lá pro meio de julho, né? Eu acho que eu vou dar uma olhada aqui, galera. Vou dar um corte rápido no vídeo e já já falo pra vocês a data certa. Bom. Voltando aqui, né, galera, e confirmando aqui a data pra vocês do Regional Centro-Norte, será do dia 18 até o dia 21 de julho, ou seja, uma semana antes do nosso regional. É, e aí, o que é que você destaca, Alisson, do regional Centro-Norte? Quais são as equipes que estão aí mais preparadas? Bem, na minha opinião, a equipe do CTF vai mostrar muita força para buscar o título esse ano, né? Uhum. Equipe do treinador Gabriel Goulart. Né? Treinador também da seleção juvenil brasileira. Sim. Né? Um treinador muito ótimo, ele faz treinamentos fortes. Né? Inclusive eu conheço alguns jogadores de lá, né, do CTF, uhum. Né? Ele tanto com o time masculino quanto com o time feminino vai buscar o título, com certeza, né? Vem fazendo toda uma preparação, uhum. Né? Uhum. Obviamente vão lutar pelo título, né? Uhum. E sim também pela vaga de Série B que eles merecem, né? Sim, vem treinando sim. Muito. Merecem sim, né? Bastante. Não desmerecendo as outras equipes, porque também tem equipes fortes, concorrentes, né? Tanto masculino quanto feminino. Uhum. Tem fortes concorrentes para brigar com eles. E estamos aqui numa expectativa que vai ser um ótimo regional. Vai sim. Né? Regional de alto nível, com equipes fortes. Né? E não vai ser moleza para ninguém, né? Não vai ser moleza para ninguém, isso já não é novidade. Né? Esperamos um ótimo regional, né? Para todos aí do Centro-Norte. E é isso aí, né? E sua expectativa, Robson? A minha expectativa também é muito boa, né? Já pelo que você citou aí, as equipes vão vir preparadas. E é sempre uma competição nova, e dentro de uma competição nova, tudo pode acontecer. Né? A gente às vezes acha que sabe demais e acaba sendo surpreendido na hora da competição. E é isso aí, né? Vamos nessa? Vamos nessa, galera. Foi muito bom estar aqui com vocês novamente. Fazendo a participação no canal do meu amigo Alisson Lucas. E é isso aí, gente. Sempre que aparecer alguma novidade, sempre que surgir outras oportunidades, estarei aqui para conversar um pouquinho com vocês mais. É isso aí, galera. Se vocês quiserem mais vídeos aí com participação de Robson, né, que é um grande comentarista, né, junto comigo aqui, né, se vocês quiserem mais participações, deixem like no vídeo aí, né. Lembrando que o Regional Sudeste não, né? É, Centro-Norte. É, será transmitido pela equipe Camisa 10 do Paradesporto Brasileiro. Rádio Clube CSA, Rádio APADV e Rádio ABC Web da Bahia. É isso aí. E é isso aí, galera. Deixem o like, compartilhem o vídeo com os amigos e é nóis, tamo junto. Fui. Vamos lá, Robson. Tchau, galera.